Olá amigos do meu canal no YouTube, neste vídeo vou compartilhar com vocês umas filmagens que eu fiz aqui perto da minha casa. Minha casa é uma dessas aí, ó, no conjunto Asfan. Lá em cima e à esquerda tem o Hotel Romanos, à frente, lá em cima tem também a escola onde eu estudei, Demócrito Rocha. Passei um ano lá, depois eu fui trabalhar lá também, trabalhei nessa escola aí. Brinquei muito nesse conjunto aí quando tudo começou, né? Quando essas casas não tinham tantas construções, né, feitas à frente. Do lado do conjunto, depois de muito tempo, apareceu esses apartamentos aí, né, cara? Isso aí era tudo só mato, né? Terreno. E a gente acompanhou isso aí, esse campinho aí onde eu jogava bola, cara, foi o que eu usei para fazer a gravação. Eu lembro muito de jogar futebol aí. Eu só ganhava machucados. Só andava com os pés cheios de ferida de jogar bola aí. Era cheio de pedra, cara. E pelo menos agora deu para brincar com o drone aí. Voltei ao campinho não para jogar bola, mas para brincar com o drone. Passando aí por cima desses cajueiros que eu subi, né? Mangueira também. Subi nessas árvores aí quando eu era criança para pegar manga, pegar caju. E quando a bola passava para longe, eu ia buscar também. Só jogava no gol, cara. Não conseguia jogar muito bem. Aí a negada bota logo o cara para ir pro gol, né? Fazer o quê? Eu precisava usar óculos e não sabia, né? Mesmo no gol não jogava bem. Olha aí o ônibus passando, Alto Alegre. Essa pista aí não tinha não. Quando eu era criança tinha uma mangueira bem ali. Algumas casas aí do conjunto que eu morei desde criança, né? Eu brincava aí. A gente compra um drone desses, pensa que vai fazer filmagens incríveis em praias incríveis. Eu acho que ainda vou fazer isso. Mas a vontade de brincar com um drone é tão grande e o tempo é tão pouco que eu aproveitei aí final de semana para treinar, né, cara? Você pensa que é fácil, mas controlar o drone não é moleza, não. Eu ainda estou aprendendo ainda a usar. Estou usando só com o celular, né? Fiquei morrendo de vontade de comprar o controle para usar o drone. Porque controlando só com o celular ele não vai tão longe, né? Mas mesmo assim é tão legal de usar, cara. Mas a gente quer o controle para poder fazer filmagens mais distantes, né? Aí eu acelero um pouco, agora eu vou pousar o drone aí. Parece que eu tento controlar ali com o poder da mente, né? Balançando o corpo para ver se o drone vai pro lado que eu quero. Eu usei um tapete aí para o drone não pousar no chão, né? Para não encher de areia. Como eu não consegui controlar o drone para ir para cima do tapete, eu coloquei o tapete embaixo do drone para pousar. É isso aí. Um abraço, até a próxima. Se gostou, compartilha. Tchau!